Lobo Guerreiro. Versão brasileira BKS. Lanfan, patente sargento, função atirador de elite. Devido à sua ação não autorizada durante uma missão, a pessoa acima receberá uma pena de confinamento pelas normas disciplinares. Delinquentes perto da fronteira meridional estão realizando uma grande operação contrabandeando drogas dentro dos corpos de mulas. Seus meios são cruéis e isso está afetando a população. As autoridades enviaram uma força especial para cooperar com a polícia antidrogas e deter os criminosos. Preparações operacionais completas. Estamos prontos para atacar. Rápido, rápido, vamos, vamos. Não deixe ele fugir. Cerquem a área. Ação! Invasão frontal. Por favor, não atirem! Não tem nada a ver comigo! Não atirem, por favor, não atirem! Ai, ai. Escutem! Eu quero um carro! Eu quero um carro! Esse prédio foi construído nos anos 60. Estocava materiais perigosos. O prédio foi especialmente reforçado. As paredes são feitas de concreto. Sua escala de dureza é de 8. Nossas armas não conseguem penetrá-lo. Seria um massacre se usássemos armas de alto calibre em uma missão urbana de terrorismo. Então não prosseguimos. Cessar fogo. Parem de atacar. Voltem! Por que você atirou sem autorização? Senhor, meus companheiros morreram. Não pude esperar. Seu pedido é negociável. Primeiro liberte o refém. Vão me dar o carro ou não vão? Escutem, eu quero o carro. Se acontecer de novo, você vai fazer a mesma coisa? Ah! O que foi isso? Eu sou refém! Vocês estão loucos! Atirador, não atire sem ordem. Não atire sem ordem. Calma! Calma! Calma, calma! Eu posso atirar na cabeça dele agora.
Não estava pensando em matar, mas em salvar. Salvar meu companheiro. Eu me senti bem. Estava se sentindo bem? Sim. Matar inimigos é o meu dever. O quanto confiava em seus tiros? 50%. E os outros 50%? Não havia outro 50% no meu caso. Eu ganhei. Muito bem. Pode voltar agora. Com licença, senhor. Sim. Voltarei para minha antiga tropa? Que antiga tropa? Sala de confinamento. Em algum lugar no Sudeste Asiático. Mindo, você está preso por tráfico de drogas, tráfico de pessoas, contrabando de armas e ajuda a atividades terroristas. Você tem o direito de ficar em silêncio. Qualquer coisa que disser pode e será usada contra você no tribunal. Irmão, finalmente fiz uma coisa grande pra você. Volta agora! Irmão, vem aqui. Eu sempre soube que podia ajudar você. Vamos, saia daí! Você já deve estar sendo cercado pela polícia chinesa. Para. Não tenta me assustar. Que polícia chinesa? Cadê? Polícia? Onde? Ah, meu Deus! Para. Irmão, me ajuda! Meu irmão era uma criança, ele nunca cresceu. Ele queria provar a sua coragem. Então ele acabou viajando para a China. Tentou provar o seu valor para mim. Ele nunca pensou que iria morrer na China.
chinês? Não menospreze a China. Quando você os conhecer, vai saber contra o que você está lutando. A China é a zona vermelha de vocês mercenários. Quando me conhecerem, eles é que vão saber com quem estão lutando. Algumas pessoas acham que um soldado nunca deve desobedecer suas ordens. Caso contrário, ele deverá tirar o uniforme e voltar para casa. Outras acham que você deve ser promovido. Acho que você tem 50% de chance de ser expulso do exército. Acho que tenho 50% de chance de ficar no exército. No meu caso, não. Conhece o destacamento Lobo Guerreiro? Sim, eu ouvi. É um grupo de elite das Forças Especiais. E daí? O Lobo Guerreiro é formado pela elite das Forças Especiais. São equipados com as melhores armas, simulam táticas de forças estrangeiras e sempre desafiam nossas tropas de elite. Fazem o possível para derrotá-los e superá-los. São a elite das Forças Especiais. Relatório! Não é permitido beber no exército. Ainda acha que é um soldado agora? Sou, se eu beber? Talvez. Posso perguntar quem é você? Eu sou Long Shion, comandante da Lobo Guerreiro. Por que o exército? Me arrependeria por toda a vida se não o escolhesse. Verdade? É verdade. Beba mais. Mais. Está tentando me embebedar para eu dizer a verdade? Você vai dizer a verdade? Vou. Ótimo. O que você quer saber? Quero saber como você é quando bebe demais. Mas eu nunca bebi demais. Comecei a beber... Eu acho que quando eu tinha somente 3 anos. Aos 12, eu olhava as meninas nos chuveiros com uma grande coragem. Aos 17... O que houve quando tinha 17 anos? O seu pai o castigou? Eu vou contar a minha história. Antes de eu nascer, meu papai acabou saindo de casa. Minha mamãe queria um bebê, então ela convidou meu pai pra beber. Meu pai ficou bêbado e aqui tô eu. Essa é a minha história. Parem de rir! Brigou de novo? Oh!
Me faça um favor. Seja rápido, me mate. Me mate. Esse é mesmo Durão. Todos estão no Lobo Guerreiro. Não queremos fracotes. Bom, até amanhã. Até amanhã, senhor. Meu nome é Shaobin, subcomandante do Lobo Guerreiro. É uma honra, senhor. Eu não gosto de você. Sabe por que somos Lobo Guerreiro? Os lobos são animais sociais. Um lobo não pode derrotar um leão ou um tigre. Mas uma alcateia pode ser invencível. Aqui trabalhamos em equipe. Ninguém trabalha sozinho. Mostre suas habilidades. Sim, senhor. E falando de habilidades, minha comandante me contou que conheceu um atirador de elite maravilhoso. Mas não consigo ver o que há de maravilhoso em você. Mas virá, senhor. Se estivéssemos na batalha, você teria sido cercado. Se você não está sempre alerta, como pode ser um atirador de elite? Se este fosse um campo de batalha real, me diga quais seriam suas últimas palavras. Senhor! Não vai acontecer comigo! Por quê? Aqui é uma área isolada sem barreiras, com carros blindados e tanques. Com essa defesa, se dezenas de soldados pudessem fazer trincheiras para se esconder, bastaria eu me infiltrar no meio da emboscada do inimigo. Só poderia dar errado.
se o senhor tivesse traído todos os seus homens. Mas eu tenho certeza de que o senhor jamais faria isso com os seus homens. Esse é durão. É como o nosso estilo. Tá tão perto dele que não dá pra saber se vão lutar ou se beijar. O que o senhor quer dizer? Yuffie! Senhor! Ele é todo seu. Sim, senhor. As suas ordens, comandante. Meu nome é Yuffie. Sim, comandante. Gostei de você. Bem-vindo aos lobos. Sabe o que é isso? É a cerimônia de boas-vindas aos lobos. É incrível, né? Sabe por quê? Por quê? Nós somos os melhores! Digam a ele! Qual é o lema do nosso pelotão? Seja humilde! Obrigado, senhor. Hã? E aí, como estamos indo? Tudo vai muito bem. Você cedeu sua sala de operações para aquela garota, Long Shion. E agora está conosco na van. Shan, você tem trabalhado muito. 4 veteranos foram derrotados pelo ataque dela. Eu não quero ser o quinto. Tenho que mobilizar meu quartel-general. Quero ver se não há um calcanhar de Aquiles e como Long Shion pode fazer seu ataque mortal. Lanfan, conta a sua história dos 3 tiros. Olha só, toma cuidado com tudo que vai falar aqui, hein? Deixa ele em paz, Chi Samba. Aí, eu sou Chi Samba, não Chi Samba. Aquele idiota, no primeiro dia em que chegou, perguntou na frente de todo mundo por que uma tropa de elite é liderada por uma vadia, hã? Ele foi castigado por mais de 17 vezes, então toma cuidado com o que você fala. A comandante é uma mulher. Uma mulher é uma vadia. Eu tô errado? E qual é o problema? Uma mulher não pode ser comandante? Na minha opinião, não existiriam os lobos sem a comandante Yunnan. Sim. O Shisamba tá certo. Já deveria ter aprendido a lição. Na minha opinião, o que esse tipo de mulher precisa é ser conquistada por um homem. Por que tipo de homem seria? Por um tipo de homem como eu, é claro. O que disse? Como é? Senhora, fogo antiaéreo. De volta à base. Soltem a isca. Paraquedas. Altura de abertura 300 metros. Tomem cuidado, um novato. Tunil-se a nós. Sim, senhora! Senhor, detectamos um grande ataque de paraquedistas inimigos. Comandante, essa é uma tática usada por grandes formações durante a Segunda Guerra. Eles são iscas. Se forem bombas altamente explosivas e caírem em nossa posição, teremos muitas baixas. Nossas armas antiaéreas ficarão expostas. Então exponha todas para eles. Ordene que a força antiaérea dispare as armas. Sim, senhor.
autoridades de comando da Força Azul. A Força Vermelha invadiu nosso sistema de comando operacional. E daí? Perdemos a autoridade de comando. Contate o regimento de artilharia. Senhor, espere. Quando estávamos tentando invadir o sistema e estabelecer uma comunicação virtual temporária com o inimigo, Longshion usou o mesmo método e enviou ordens para os regimentos de artilharia. Um de nossos regimentos de infantaria mecanizada foi destruído pelo nosso regimento. Interessante. Deu certo. Parabéns. O mais interessante é que aquela garota também instalou um vírus em nosso sistema de comando operacional. Se nós nos comunicarmos agora, seremos bombardeados dentro de 3 minutos. O jogo só começou. Sean, agora você pode comandar diretamente a Força Azul. Copio o modo de operação das forças estrangeiras. Tenho estudado como tratá-las durante os últimos 20 anos. Encontre uma unidade militar do tamanho de um regimento. Encontre outras 2 unidades militares. É falso. Perdemos contato com o subcomandante. Comandante, responda, por favor. Responda, por favor. Isso até parece falso. Eles querem que pensemos que isso é falso. Então deixaram o verdadeiro aqui. Vamos verificar. Atenção, unidades. Mexam-se rapidamente. Quando terminarem suas missões, reúnam-se no local combinado. Espere. E se eles quiserem que a gente pense que colocariam o verdadeiro no falso? Você está duvidando da ordem do comandante? Conheço o comandante deles. Acho que isso é uma armadilha. É bom seguir as ordens. Bem, se for mesmo falso, o lobo ficará perdido. O lobo nunca perde. Eu tinha começado a gostar de você, mas agora estou ficando desapontado. Siga as ordens. Soldado. Lanfan acabou de ver a Força Vermelha. Ele deve estar mais acostumado do que a gente com a forma que eles lutam. Eu devo levar o Lanfan e o Xisambá para dar apoio desde o perímetro? Quando isso terminar, é melhor deixar o lobo. Tanques, dezenas de soldados da nossa força especial conseguiram se infiltrar no centro da armadilha do inimigo. Comandante, está levando seus homens a morrer pelo nosso país. Esse cara é bom. Quero que seja um de nós. É o subcomandante do Lobo Guerreiro. Deve pegá-lo para mim. Retire os batedores. Sim, senhor. Não teremos valor para eles, mesmo se nos apressarmos agora. Parece que o Lobo vai perder dessa vez. Ah.
Droga! Isso é falso também? Vamos verificar. Três, dois, um, pronto. Terminou. Continue observando. Comandante. Olá, senhor. O que foi? Não perguntem pra mim. Eu já tô morto. Relatório. A equipe determinou que o comandante da Força Vermelha foi alvejado por nosso atirador. Lidiju! Senhor! Encontre-os agora. Sim, senhor! Soldados, sigam-me! Quero que ligue o vídeo agora! Quero que Long Shion veja seus homens desaparecendo um a um! Sim, senhor! Comunicação por vídeo foi retomada. Não podemos enviar instruções. Aí, Lanfan. Deixa eu te entrevistar. O que sentiu quando derrotou seu ex-comandante? Vai fazer a mesma coisa com a gente? Ele dizia que os exercícios... são combates reais. Aí. Fala a verdade. Ninguém tá ouvindo agora. Não vamos te enganar outra vez. Os exercícios são combates reais. Droga. Nos combates de verdade usam bombas falsas? Meu motivo pra entrar no exército foi pra lutar. Mas ficamos lutando como se estivéssemos em um jogo. Nada é melhor do que ficar em casa com a família. Ah, cara, cala essa boca, vai. Eu vou te mostrar a foto da minha princesinha, quer ver? Olha aqui. Linda, né? Outra vez? Não mostra foto da minha noiva pros outros, cara. Aí, a minha menininha só tem 2 anos. Cala essa boca, deixa ela em paz. Me chama de pai. Pai? Deixa de ser besta. É o comandante Shao. O que aconteceu? Lobos! Os lobos estão chegando! Onde estão os outros? Ah, relaxa. São só uns lobos. Chame o helicóptero mais próximo. Todos os helicópteros são controlados pela Força Vermelha. Ligue para o comandante da Força Vermelha imediatamente. Os helicópteros prontos para o combate chegarão em 30 minutos. Lidiju, Lidiju. Apoie o destacamento lobo imediatamente. Eles estão com problemas. Preparar. Come on.
Escutem. Encontramos o alvo. No entanto, ele está cercado pelo nosso exército da PLA. O comandante deles levou um tiro e morreu. Por que ainda estão nos caçando? Isso é justo? É uma vingança por motivos pessoais? Isso não tá certo. Vou relatar ao oficial. Você matou seu ex-comandante depois de sair da sua antiga tropa. Se eu fosse o comandante da sua companhia, eu te mataria. O antigo comandante dizia que os exercícios são combates reais. Cara, você é um idiota. Pessoal, vamos depressa. Tem algo de errado. O ex-comandante é complicado. Cuidado! Uma bomba! Uma bomba! Isso não é um exercício! Ligue para o quartel-general. Informe a força para que fiquem prontas. A força estrangeira cruzou a fronteira. Peça armas. Precisamos de bombas. Força está chegando. Minha princesinha, não é linda?
Cara, eu não tenho a menor ideia de nada. Eu também não tenho ideia. Esses caras estão muito loucos. Eles não têm a menor noção de nada. Eles voltaram. Vamos andando, vamos! Sobe aí. E aí, cara? Como é que ele estava? É tão desajeitado quanto a arma dele. Tenho certeza que o esgoto deles vai me matar antes que eles me matem. Não os subestime. Lembre-se, não estão armados. Teria sido muito simples, cara. Deveria ter acabado com ele. Agora ele mexeu com um ninho de vespas. É exatamente o que eu quero. Macaco, como estão os preparativos? Prontos para partir. Isso aí. Relatório para número 1. Ficando real. Isso é parte do seu plano também? Cavaleiros, o show está prestes a começar. Vamos, vamos! Pare o veículo. Esta é uma invasão armada planejada, iniciada por mercenários estrangeiros. Nossas ordens são interromper o exercício e partir para o combate real, cooperando com a força policial armada para bloquear completamente a fronteira. Vai fazer parte desta missão. Sim, senhor. Capturamos uma ligação de um telefone por satélite que prova a invasão de mercenários estrangeiros. Talvez o mentor seja um agente internacional chamado Mindo. Mindo. Ele é irmão do Ruji, que foi morto pelo Lanfan. O que é estranho é que, de acordo com o sinal que captamos, ele já entrou em nosso país e não estava longe da fronteira. Cadê o Tomcat? Onde ele está? Tomcat está ocupado. Mas ele não ia escutar essa missão pessoalmente? O que ele está fazendo? Ele está ocupado. Conhecendo cada um. Tomcat, ex-agente da SEAL. Esteve na Guerra do Golfo e duas vezes no Afeganistão. Depois disso, abaixo uniu-se a uma organização internacional de mercenários. E é o mais importante no momento. Ele nunca fracassou. Os membros dele também são soldados de forças especiais de diversos países. Escoteiros chineses. Mindo enviou a mercenários de elite só para poder vingar o irmão. Só porque ele quer um soldado chinês. Mindo é um empresário. Ele atravessou a fronteira ao mesmo tempo que Tomcat. Isso não é tão simples assim.
me ajude aqui. Isso. Essa é uma placa de circuito pela qual o piloto arriscou a vida. Pó de grafite. Acrescentaram grandes quantidades de pó de grafite na bomba. Esse tipo de coisa mede apenas 0,01 milímetro. Quando a bomba explode, o pó entra na parte elétrica e provoca um curto-circuito. Causa até uma grande queima que não aparece no ar em pouco tempo. Os aviões não entram. Avisem o departamento para fazerem chuva artificial na floresta. Usem chuva forte para eliminar o pó de grafite em uma hora. Sim, senhor. Como imaginei, Tomcat matou um de nossos soldados. Deveria saber que vamos bloquear a fronteira. Assim, sua única rota de fuga é por aqui. Essa floresta foi um campo minado em batalhas anteriores. E ainda está repleta de minas não explodidas e ganchos antiparaquedistas. Para evitarmos baixas, sugiro fazermos uma varredura. Camaradas, vejam o camarada que morreu na sua frente e digam-me. O que é isto? É uma carta de desafio. Uma provocação aos soldados chineses. 6 horas depois, os inimigos podem cruzar a fronteira e escapar da China. Agora estou dando a vocês a ordem de recuperar nossa honra. Se não puderem completar sua missão dentro do tempo, vou pedir suporte aéreo e bombardear toda a área. O lugar que vamos proteger é sempre desolado e desabitado. Se esta batalha não tivesse acontecido, poderíamos nunca ter vindo aqui. Não há paisagens bonitas, mas aos olhos de nossos soldados, este é o lugar mais bonito, porque é a fronteira da República Popular da China. É o lugar que devemos lutar com nossas vidas e nosso sangue. Vamos lutar até o fim. Fazer um voto pela honra dos nossos soldados. Aqueles que desafiam a determinação da China não terão um lugar onde se esconder.
Alfa, fique alerta. Bravo, recue agora. Minado. Mudança de rota! Você está de olho no inimigo? Derrube ele, basta só um tiro. Ah! Eles têm atirador de elite! Abaixem-se! Quem te disse pra vir aqui? Você não ouviu minha ordem? Me deixa morrer em paz! O que vocês estão pensando? Vocês querem morrer? Irmãos, por favor. Eu quero pedir um favor. Sejam rápidos. Comandante do pelotão, ajude seu irmão. Por favor. Eu peço que sejam rápidos. Atirem em mim. Muito obrigado.
se você puder chegar vivo. E ele? Não vai morrer. Continue a operação, eu cuido dele. O que ele está fazendo? Um bom atirador precisa de 2,5 segundos. Só 2,3 para mim. Vai mesmo fazer isso? Relatório. Solicitação de ação. Ação. Mudança de posição. Vamos subir. Vamos! Alvo em 10 horas, movendo-se rápido. Peguem ele agora! Chegou. Atirou na minha roupa. Thank you.
Droga! Aguenta aí, cara! Eu tô chegando! Não! Não! Sai daí, cara! Vem! Shisamba, você tá morto mesmo. Acorda, Shisamba. Assim eu vou acabar morrendo. A culpa é da sua péssima pontaria. Isso dói, dói demais. Eu aguento. Você não tá sentindo? Bora. A polícia enviou fotos de Mindo. Ele estava se encontrando com o chefe de uma empresa biofarmacêutica. Biofarmacêutica? Um mês atrás, um de nossos centros de prevenção e controle de doenças foi invadido por espiões. Eles conseguiram roubar um grande número de amostras de sangue de voluntários e dados genéticos de vírus em mutação. Se essas amostras e dados chegassem a essa chamada empresa biofarmacêutica internacional, provocariam doenças com genes chineses que poderiam infectar apenas os chineses. Ou então aumentar o índice de recém-nascidos com má formação. Em mais de 10 mil vezes. 10 mil vezes. Arma genética. Lista do Tomcat, o mapa do deslocamento dos militares da China. Ele disse que a fronteira ficou bloqueada e que devemos fazer por nós mesmos o que queremos fazer. Mina antipessoas MD-82B, direção de impacto 180, área de explosão 20 metros cúbicos, probabilidade de matar 98%, com 100 granadas de aço dentro da mina. Cale-se! Lofan, preste atenção. Tome cuidado. Deve tomar muito cuidado. Volte e me pague uma bebida.
Lanvin. Lanvin. Responda. Está me escutando? Lanvin, você está bem? Lanvin. Lanvin. Isso dói demais! Longshion, você tem um namorado? Ele está perguntando se tem um namorado. Não tenho. O quê? O que você disse? Ela disse que não tem. Shitsamba. Eu teria matado aquele cara sem você. Eu sou Shitsamba. Não, Shitsamba. A camarada. Você precisa encontrar o Lanvin. Não se preocupe. Vou encontrá-lo. Você está me seguindo? Olha, eu tenho que admitir. Você não é o soldado mais esperto que eu já vi, mas você é o mais valente. Você ainda não viu nada. Como é que é? Eu te mostro! Ah!
Se consideram mercenários da Zona Vermelha. Mas não passam de um bando de escoteiros. Escuta. Nem pense em voltar quando invadir a China. Olha pra você! Está disposto a morrer por seu país? Hã? Mas eu tenho uma notícia pra você! Pra mim não faz diferença! Não faz diferença. Você quer saber pelo que eu luto? Por grana. Seu desgraçado! Eu luto pela China. Então quer morrer pelo seu país? Lanfan! Aguente firme.
Leve. Todo lugar bonito tem histórias. Os que desafiam a China não terão lugar seguro. Lanfan me pediu para te dar isso. Passou pela mesma situação. Ele foi em frente e salvou seu companheiro. Ele quer que eu diga a você que é muito fácil morrer. Mas viver com a culpa e a responsabilidade é muito difícil. Comandante do pelotão, eu te peço, faça um favor, seja rápido. Obrigado. Trabalho difícil, comandante. É difícil, sim. Mas amo meu trabalho. Está feliz? Fica ainda mais bonita sorrindo. Como você escapou da mina onde você estava? Ai, eu não me lembro direito. Que tal me pagar uma bebida? Espere por seu confinamento. Um, dois, três... Tá tudo bem aí? Você machucou muito? Vocês viram só? Eu machuquei o olho. Foi um acidente. Vamos filmar de novo. Não podem esquecer que eu sou o comandante desse lugar. Caramba! Como você está? Eu posso acertar. Você deve obedecer. O seu comandante. Que droga. Você deve obedecer. O seu comandante. Mesmo não concordando com ele. Ah.
Agora nós vamos... Eu quero levantar daqui. Errei de novo. Vou dar uma ordem e quero que todos me obedeçam. Sem rir. Olha a bomba! Acabou! Lobo Guerreiro. Many bad women, less